Cara, por muito tempo eu quis fazer minha empresa crescer e eu não conseguia. Assim, eu não achava, eu não entendi o que estava faltando ali. A gente trabalhava, gastava muita energia, se esforçava pra caramba e eu não via o número chegando no final do mês. Eu via mês após mês a gente fazendo exatamente a mesma coisa. E cara, essa frustração era muito forte em mim e eu queria achar, pô, cara, deve ter um modelo, deve ter uma forma de fazer isso. E fui atrás, cara, e achei empresas muito pequenas na época, mas construindo processos e estruturas que eu falava assim, tem alguma coisa aí, tem alguma coisa aí. Mergulhei nisso, aprendi muito. Hoje são empresas referências no mercado SaaS e estão crescendo de forma absurda, mostrando que é possível estruturar. Assim, no Brasil, cara, a gente tem duas coisas, né, cara? Tipo, é claro que a gente tem um ambiente hostil para o empreendedorismo. Eu já perdi empresa, já quebrei e tudo sempre por causa de vendas. Eu acho que a maioria dos empreendedores, principalmente o cara que, porra, é mais técnico, cara, a gente olha para vendas como algo que não é importante, mas é a única coisa que pode transformar uma empresa e o Growth Machine nasceu para isso. Assim, nas minhas operações, seja em São Paulo, seja no Rio, sempre tinha um empreendedor querendo me visitar, querendo me perguntar alguma coisa. Cara, como é que estrutura pré-venda? Como é que estrutura prospecção? Como é que cria um processo de vendas? E eu recebia todo mundo que queria ir lá, cara, eu tava hiper aberto, mostrando tudo, porque quando eu comecei, também fizeram isso comigo, mas, cara, eu tinha um sentimento de que eu não tava ajudando com tudo que eu poderia, entendeu? Eu não tava conseguindo escalar a minha ajuda da maneira correta. Eu recebia, sei lá, 6, 7, teve mês que eu cheguei a receber 15 empreendedores na empresa, mas assim, tem muito mais gente, cara, e isso pode fazer a diferença. Isso pode mudar a maneira como a gente está tocando tecnologia, pode mudar a cara do nosso país, pode mudar o tamanho das oportunidades. E aí eu pensei, cara, como é que eu escalo isso? E assim, eu tenho dois grandes ativos que me ajudaram a fazer a diferença nas minhas empresas. Um deles é essa vontade de estudar, de pesquisar, de correr atrás, de aprender coisa nova. E a segunda coisa é eu tenho uma habilidade muito grande de me conectar. E hoje eu falo com as principais pessoas, os principais nomes, as principais empresas do mercado SaaS, de uma maneira ou de outra, ou eu estou em contato ou estou na minha volta. E esses caras sabem coisas muito legais e eu adoro trazer eles para compartilhar conhecimento, compartilhar informação. E o Growth Machine virou um ponto de encontro, né? Onde a indústria SaaS pode falar sobre como é o crescimento, quais são as estratégias que funcionam, como é que bota processo para rodar. E é para isso que eu estou aqui, né? Cara, esse é meu propósito. Eu quero escalar ao máximo, eu quero compartilhar meus erros, os meus aprendizados, o que funcionou, o que não funcionou e como é que a gente faz a diferença. Cara, tem muito mimimi, porque é difícil empreender no Brasil, porque o governo, cara, é hostil para todo mundo. Você tá hostil para você, também tá hostil pro seu concorrente e a gente tem que mostrar que mesmo nesse ambiente hostil, dá pra gente fazer mais. Cara, vamos para cima com tudo. Em muito pouco tempo, canal, cada vez mais gente falando comigo, cada vez mais gente querendo ajuda, querendo informação. A gente começou a fazer alguns workshops, cara, todos os workshops deram sold out. Então, fizemos poucos, mas todos eles com feedback muito positivo, em que realmente a gente está conseguindo causar impacto. E eu tô nessa para isso, para ajudar. E, cara, vamos embora para cima, porque tem muito terreno para a gente conquistar e a gente pode posicionar o Brasil como uma potência de vendas, como uma potência de tecnologia, como uma potência SaaS. E, cara, é só olhar para a construção da máquina que a gente consegue fazer isso. E o Growth Machine está aqui para ajudar os empreendedores nisso. E eu não vou desistir. Vamos embora fazer a diferença. É isso aí.